Fala galerinha, tudo bem com vocês? Deno Sabe na área novamente, trazendo mais um vídeo pro canal. E um vídeo especial, eu tenho certeza que mesmo você que não tá jogando Doomsday Last Survivor vai assistir esse vídeo só porque viu lá, promo codes. Então pessoal, a gente vai colocar agora todos os promo codes que estão disponíveis. Eu vou fazer um teste aqui com vocês, eu vou pegar todos os promo codes que eu reuni nesses poucos dias e vou testar, vou ver o que tá valendo, o que não tá valendo, até para que você fique ciente. Eu não coloquei nenhum promo code na minha conta até o momento e a gente vai fazer isso agora e a gente vai dar uma olhada para ver se estão valendo, se não estão. E então presta atenção, fica ligado no vídeo, porque eu não vou mostrar tela nenhuma, não vou mostrar de onde eu obtive esses promo codes. Eu fiz uma pesquisa, achei um monte de promo code, não sei se funciona ou se não funciona, a gente vai testar um por um e você tem que ficar ligado no vídeo inteiro para que você possa ver quais são válidos e qual não estão válidos. Então vamos lá, sem enrolação, direto nos promo codes. Então você vai clicar aqui no teu avatar e aí você vai aqui no teu personagem e aí vem aqui em configurações, código de presente, beleza? Então, deixa eu pegar aqui as minhas anotações. Muita coisa, pessoal, muita coisa que eu peguei. Deixa eu ver aqui. Primeiro, vamos lá. Gift codes, Star Read More. Nossa. Pronto, vamos ver aqui. Promo codes. Tá, vamos ver se esse aqui tá funcionando, tá? Esse aqui. Vamos ver aqui. Não, tinha uma relação, tinha um outro site que tinha um monte. Pera aí, só um pouquinho. Fica aí comigo, não sai não. Pronto. Não, não é essa aqui. Essa aqui. Não é essa aqui, não é essa lista. Não. Gente, cadê aquela lista? Ah, tá, vamos pegar um aqui que me falaram que funciona. Vamos ver aqui. Ó, já copiei, vou colar o primeiro promo code que a gente tem, é esse aqui, é o DLS Gift. Vamos ver se funciona? Vamos lá. Este código expirou. Então, esse DLS Gift não funciona. Beleza? Então, vamos fechar essa janela porque os caras mentiram pra mim. Vamos ver aqui, ó. Tem vários outros aqui, pessoal. Vamos lá. Vamos ver esse aqui. Ó, vamos lá. Esse aqui, ó, DLS0001, vamos trocar, vamos ver se funciona. Sucesso, sua recompensa foram enviadas para a caixa de mensagem. Então, esse DLS0001, que é esse código, tá válido, então você pode fazer o uso dele, ó. Vou tentar trocar de novo, ele falou que já foi usado, maravilha. Então, opa, vamos continuar nos códigos aqui. O próximo é esse aqui, vamos lá, vamos ver se ainda está válido. DLS Zombie. Vamos tentar trocar aqui. Sucesso! Olha, mais um promo code que está válido. DLS Zombie está funcionando. Beleza? Então vamos ver um outro aqui que tem. Vamos ver se funciona. DLS KR001. Vamos tentar trocar. Sucesso! Cara, esse site aqui é bom, hein? Achei vários promo codes aqui, já três. O primeiro foi só para enganar vocês. Mentira! Na realidade, estava no site, tá? Não foi... todos nós fomos enganados. Mas não funcionou. Agora, vamos ver esse aqui, ó. DLS KR555. Esse promo code aqui, ó. DLS KR555. Vamos tentar? Opa, sucesso! Cara, quatro promo codes funcionando? Maravilha, hein? Vamos ver um outro aqui. Pessoal, vamos ver aqui, esse DLS KR888, vamos tentar trocar? Mais um promo code funcionando, por enquanto 5 promo codes, tá bom pra você? Bora lá, vamos pegar aqui, cara, tem um aqui que eu não sei se vai funcionar pra gente não, mas bora lá, ó. DLS Tailândia, vamos ver se funciona? Não, esse aqui foi expirado, já expirou, também seria demais, né? Vamos ver um outro aqui. É Tanks DLS KR. Ó, Tanks. Pessoal, se estiver muito rápido, pausa o vídeo e pega o código, tá? Tanks DLS KR. Vamos trocar? Não, esse aqui também já foi expirado. Vamos ver aqui um outro promo code. Esse outro aqui, ó, é o VK 10.000 RU. Deve ser da Rússia, né? Vamos tentar? Também expirou. O outro aqui, ó, vamos ver se já foi. Esse aqui tá falando que... Esse aqui de cara no site fala que já foi expirado, tá? Que é o Congrats DC70K.
também já foi expirado. Eu vou tentar... Pessoal, eu vou tentar todos, né? Porque vai que funciona. Fala que não tá funcionando, vai que funciona. Dooms Party 23, vamos ver? Também já foi expirado. Aí vamos ver esse outro aqui. Ah, pessoal, vale sempre lembrar o seguinte. Eu tô testando esses códigos na versão para PC, tá? Então pode ser que você tentando no celular, na versão para celular, funcione. Não sei também, beleza? Mas vamos lá, ó. Survivor Code. Survivor's Code. Vamos ver? Esse também já foi expirado. Esse outro aqui que eu vou escrever agora é uma versão que só é para PC, tá? Então é o... Esse aqui eu já testei numa outra conta que eu tinha e tava funcionando, que é o PlayDL DLS for PC. É PlayDLS 4 PC. Aí, pronto. Esse aqui eu sabia que tava válido, porque eu já tinha testado ele. E tem um outro aqui, vamos ver um outro código aqui, vamos ver se funciona, tá? É esse aqui, ó. Idufitri 1444H. Idufrit 1444H. Vamos testar? Não, expirou também. Mas você vê que é códigos que já foram válidos, né? Eles foram expirados, tá? Se o código não fosse válido, ele não funcionaria. DC Milestone 50K. Vamos ver? Não, expirou também. Aqui, ó, esse aqui deve ser da Páscoa, né? Vamos lá. Eu acho que esse aqui já expirou. Easter DLS 23. Vamos testar? Também já expirou. Vamos ver aqui um outro. Promo code. Lethal Outbreak, né? Ó, tem um outro aqui, acho que é do Dia das Mulheres, ó. Ladies Day 23. Também expirou. E vamos ver aqui esse outro. Alandreborn. Nascimento do Alandre. Vixe, cara, tem muito promo code aqui, meu guri. Tá, vamos ver aqui. Esse aqui provavelmente foi expirado já também, porque ele é relacionado ao ano novo, né? 2023 New Year. Foi expirado. Vamos ver esse outro aqui, que é o Warm Winter. Warm Winter. Expirou também. Esse aqui com certeza era do ano passado, né? E não vai funcionar também, mas vamos lá, ó. Thanksgiving 2022. Vamos ver um outro promo code aqui que também já provavelmente, ó, Island Rate também expirou. Ó, tem um promo code aqui que pode estar funcionando, não sei, Discord. Não, expirou também. Vamos ver esse aqui. Eu acredito que todos esses aqui já foram expirados, ó. Friday Night. Pessoal, se ele funcionar, eu coloco ele de novo. Vou acelerar aqui para não ficar perdendo muito tempo, que eu tenho que olhar mais um outro site. Para ver se tem algum que eu não tenho. Eu coloquei o Pompei, né, com dois Is no final. Você pode ver aí. Aí esse Milestone 16K também expirou. DL Shot, agora, ó. DL Shot também expirou. Welcome, que deve ser o mais antigo ainda, que expirou. E o Victory, que também deve ter expirado. Então... Esses foram os DLCs, os promo codes, né, os redeem codes que estavam disponíveis em um portal, em um site. Estão todos aqui no vídeo, é só você pausar o vídeo e for tentando, você vai ver quais que foram, depois eu vou mostrar para vocês. E, deixa eu fechar essa, não vou fechar não, vou ver uma outra tela aqui, se tem algum outro promo code válido. Deixa eu ver aqui. Tem um aqui que é o Welcome to DS. Eu não sei se é para ele. Eu não sei se eu já testei esse, mas vamos lá. Welcome to DS. Não, esse é promo code inválido. Então esse aqui não funciona, não. Então vou fechar essa janela aqui porque ele não é válido. Ah, vamos ver se aqui eu já fiz. Eu play para PC e não sei o que. 50K. DLSK1, TanksDR, DLS001, tá? Friday Night, Welcome, DL Shot, Thanksgiving, Milestone. Isso aí. Bom, esses aqui todos eu já escrevi. Vamos ver uma outra página aqui.
Vocês não estão olhando, pessoal? Eu estou olhando aqui no navegador, né? Mas eu não vou mostrar para vocês. Fica uma tela gigante aqui, desnecessário. Tá? Essa aqui é a página onde eu peguei todos os códigos que eu testei. E aqui a gente tem alguns códigos aqui de junho. Fala que é de junho, né? Dooms Party 23, Survivor's Code, Easter Dead 23. E aí tem outros que já nós já falamos também, que já foram finalizados. Tá? E aí, pessoal, eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou dar uma olhada aqui nos códigos que um membro da guilda, o James, mandou pra gente. Ele mandou aqui mensagem pra gente de códigos válidos. Tá? Eu nem vou pegar os códigos ainda, tá? Que estão aqui nas mensagens. Eu vou simplesmente entrar aqui, ó. Aqui tem, ó, equipe DLS e tal, mas eu quero ver as mensagens pessoais, ó. Ele mandou aqui alguns códigos, tá? Códigos. Ó, o DLSKR0001, DLSKR555, DLSKR888, DLSZombie, DLSP01. Eu não sei se esses todos já foram, se eu já digitei, mas eu vou tentar. Esses são os códigos. Eu acho que a gente colocou mais códigos do que esse, ó, porque eu tenho 6 aqui no sistema, porque acho que eu tenho de PC. Então vamos ver, esse DLSKR0001. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. DLSKR0001 eu falei. DLSKR555 eu também falei. DLSKR888 eu também falei. DLSZombie eu falei também. E DLSP01. Porque eu acho que é DLS001, tá? Porque ele colocou DLSP001. Acho que foi um erro de digitação. Então acho que é só DLS0001. Então praticamente os mesmos códigos que eu coloquei e ele colocou. A diferença é que eu coloquei acho que um código a mais. Vamos dar uma olhada aqui. Então vamos ver aqui. O primeiro código, a equipe DLS que eu recebi aqui. Eu recebi isso aqui, ó. Isso aqui é muito bom, mapa de busca avançada, 10 mil de experiência e 60 e um acelerador de 60 minutos, tá? Muito bom. Aí teve um outro código aqui, que foi... eu peguei 3 VIPs, cara, olha, muito bom. Energias e 5 mil de experiências, vamos reivindicar. Aí tem um outro aqui que são 50 minutos, né? Porque são 10 de 5, né? 50 minutos de acelerador... são 25 mil de experiência e essas emblemas de herói P, né? Vamos reivindicar, legal. Aí a gente tem mais esses itens aqui, ó, mais diamantes, são 50 minutos e mais uma busca normal, vamos reivindicar também. Aí tem mais esse aqui, ó, outro mapa de busca avançada, mapa de busca normal e mais 100 diamantes, e o primeiro que eu coloquei são 100 diamantes, outra busca avançada e mais 25 mil de experiência. Muito, muito bom mesmo, pessoal. Deixa eu só pegar aqui esse eu tô fazendo aqui, eu tô fazendo porque eu tô precisando pegar umas mais experiências para upar minha conta, então eu tô fazendo esses eventos aqui, tá? E é consciência coletiva. Comecei no vídeo de ontem, ó. E tô metendo ficha aqui nas consciências coletivas. Tô metendo com prazo de 5 minutos aqui. Metendo ficha. Deixa eu só curar a galerinha, porque tive... Com certeza tive desdobramentos aqui. E aí eu tô fazendo isso aqui. Beleza? Deixa eu só curar a galera aqui. E a gente encerra o vídeo. Pessoal! A princípio, os códigos que eu sei que estão disponíveis são esses. Se você sabe de algum código que eu não falei no jogo que esteja válido, eu dei uma procurada, dei uma pesquisada, mas os códigos que estão disponíveis são esses. Se você souber de algum outro, por gentileza, coloca nos comentários para a gente poder multiplicar essas informações para a comunidade. Beleza? É isso, videozinho rápido para trazer promo code. Eu prometo trazer mais vídeos em breve, trazendo mais informações e a minha percepção do meu desenvolvimento no game, né? Vocês podem ver que minha sede já mudou, já deu uma organizadinha nela aqui, ó, ela tá bonitinha e a gente já tá evoluindo bem aqui graças a Deus, que nos dá força para poder fazer isso aí e paciência. Beleza? Então é isso, galerinha. Muito, muito obrigado. Fiquem com Deus. Uma ótima semana e fui. Deixa o like, se inscreve. Tamo junto. Tchau, tchau.